Oi gente, hoje é dia 15 de março, Dia Mundial do Jovem Adventista. E como hoje na igreja nós não estamos comemorando esse dia especial, nós vamos comemorar só em abril, eu decidi que vou fazer alguma coisa aqui para o meu condomínio. Eu vou fazer cartõezinhos, versinhos bíblicos, e vou colocar na caixinha de correio. Meu plano inicial era sair para distribuir livro, né? Eu trazer alguns livros para casa e distribuir aqui pelo condomínio. Só que o meu pastor não tá na igreja, ele tava em outra igreja. E a gente já vai ter esse outreach em outro lugar. Então, vou fazer com o que eu tenho, e que não é muito. E Deus vai instruir, vai guiar o que tiver que ser feito, né, depois disso. Mas o importante é a gente tentar, é ter iniciativa pra levar o amor de Deus para as outras pessoas. Então, eu vou começar agora a fazer os cartõezinhos. Gente, ficou assim. Coloquei o homem veio aparecer em cima do Senhor meu coração, o versinho. E atrás, você é importante. São coisas simples, sabe? Vai fazer a diferença? Não sei. Mas eu fiz a minha parte. E coloquei GYD, né, Global Youth Day, né, Dia Global do Jovem Adventista. Por caso, né, alguém se sinta interessado o que é isso e afins, tem uma referência, mas não é tão escancarado assim, entendeu? Mas enfim, acho que eu vou agora, são 3 horas da tarde, deixa eu colocar isso nas caixinhas de correio. Infelizmente não deu para todas as casas, mas é só uma solução bem fácil e rápida para você evangelizar ou só falar do amor de Jesus para outras pessoas, tá bom? Esse foi o vídeo, a gente se vê numa próxima. Se inscreva, compartilha, curta, faça com os seus jovens ou com a sua família. E é isso. Um beijo, tchau!